assim, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Hoje eu vou começar com um versículo bíblico para você. Olha só o que diz aqui em Mateus 5, no versículo 8. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Que o seu coração seja assim, leve, limpo, né? Cheio de coisas boas. Eu creio que essa limpeza vem do Senhor, né? A palavra dele limpa a nossa alma, nos purifica. E eu não estou falando isso aqui só por isso, não. Eu vou falar isso aqui porque também hoje nós vamos falar sobre um tema que tem a ver com o coração. E é sobre a pressão arterial. Você já ouviu falar sobre a pressão arterial? Como é que anda a sua? Você tem medido direitinho? Você tem se preocupado com isso? Né? A gente vê quando a gente entra no hospital, a primeira coisa que o médico pede, deixa eu medir a tua pressão. Tem muito a ver com a nossa saúde, é importantíssimo e todo mundo deve cuidar. Então a gente vai fazer hoje esse alerta para você. Eu quero já começar aqui apresentando para vocês os nossos convidados. Aqui a Bárbara, a Bufayade. Bufayade. A Bufayade de onde o nome? É árabe. É árabe. É árabe, meu avô era árabe. Tem um som mesmo. Sim. Árabe, que legal. Obrigada pela tua presença. Nada, agradeço a vocês, obrigado pela oportunidade. Deus te abençoe, fica à vontade, tá? Ela é cardiologista e vai aqui abrir toda a sua experiência para a gente também aprender com ela. O Felipe Fonte, que é coach pessoal e coach de emagrecimento. Obrigada pela tua presença. Olá, Luana. Muito obrigado pelo convite. Muito grato por estar aqui com você, com a doutora, com a Andrea. E vem aí nos despertar, né? Também nessa direção, né? Desse cuidado pessoal. Vamos abordar esse assunto com o corpo, da melhor né? maneira possível. Vamos. Aqui é nosso espaço, gente. Nosso espaço para a gente conversar e realmente compartilhar com todo mundo. Vamos ter louvor abençoado com a Andrea Fontes. Aê. Tudo bem, Luana, Bárbara, Felipe, né? Que mais um pouquinho era meu parente. Se eu não tiver Felipe Fonte, só eu sou Fontes. É. Mas é uma alegria em poder voltar, participar do Espaço Feminino, né? E poder lançar o meu mais novo CD. Ele me chamou de alguém. Daqui a pouquinho vocês vão Tem estar... Tem quanto tempo o CD? Tem um mês. Nossa, tá quentinho. Tá quentinho. Tá um bebê, né? As pessoas ainda estão conhecendo né, as músicas, mas tá um CD muito abençoado. E eu sei que vocês vão gostar. Você vai cantar pra gente. Ele me chamou de alguém e vou adorar. Isso? Eu acho que ele me chamou de alguém e a música Natan. Ah, é? Outra música. Acho que eles mudaram o repertório. Não tem problema. Mas, ó, só pro pessoal de casa relembrar um pouquinho, né? Que a gente tava conversando aqui nos bastidores. Ela falou assim mesmo. Eu tô perdida até das contas de quantos CDs, de quantas, é, né? Eu gravei, verdade. Quantos trabalhos você fez, projetos, né? Quantos foram mesmo? Eu acho que tá em torno, gente, 26, 27. Chega a essa altura, a gente se perde aí na conta, né? É porque ela começou muito nova. É, comecei Mas muito nova. Mas faz uma bolinha pra gente aí, de uns três, pro pessoal lembrar. Bom, gente, Andrea Fontes do João viu milhares e milhares de anjos. Fica Jesus mais um pouquinho. Certo, irmão, tinha desejo de ser batizado. Com fogo divino, ser pentecostal. E amor tão lindo, amor tão puro de meu Jesus. Ser cristão não é viver de qualquer jeito. Ih, mas é muita música. É muita música. É muito sucesso. Glória a Deus por ela isso. É isso, gente. Essa simpatia muito querida. Obrigada pela tua presença. Amém. Tá? Eu que agradeço. Vamos ter também lá na cozinha a Vivian Salgado. Ela vai fazer uma cuca fitness de banana. Tudo isso bom? Aí. Tudo bom. Boa tarde pra todos. Deus te abençoe, viu? Amei, Rapaz, vocês também. Fiquei feliz de saber que é fit, né? Porque a gente Exatamente. Tá falando aqui sobre pressão arterial e a alimentação tem tudo a ver. Exatamente, a gente pode comer uma coisa gostosa, mas substituindo né, os ingredientes por coisas mais leves para você poder comer com um pouco menos de culpa, Isso. né? E mais saúde. E ficar feliz. Isso. Obrigada, daqui a pouquinho a gente vai pegar essa receita aí contigo. Tá. Vamos começar então falando um pouquinho desse nosso tema, que a gente ainda tem um tempinho aqui. E eu quero já desvendar esse mistério do pessoal que está em casa, que não sabe muito bem. O que é a pressão arterial? É, a pressão arterial, na verdade, é a hipertensão arterial, né? Na verdade, é uma elevação da pressão. Que é a pressão alta. Que é conhecido, né, popularmente como pressão alta, né? Na verdade,
é uma patologia, né, na qual a gente tem uma elevação da pressão. É, se a gente for colocar conceitualmente, a gente tem um nível que a gente considera tolerável, que gira em torno de 14 por 9. Então, assim, abaixo desse valor, a pessoa tem pressão adequada. Acima desse valor, já é um valor considerado alto. Existem algumas graduações que eu acho que não tem por que a gente conversar em relação a isso, mas é, sabendo que o corte mesmo é em torno de 14 por 9 ou 140 por 90, né, uhum, que a gente acaba considerando. É uma doença silenciosa, né, a grande, é isso que mais nos preocupa, porque o paciente, a pessoa só vai realmente começar a ter sintomas a partir do momento que ela começa a provocar lesão em alguns órgãos do nosso organismo. Uhum. Então, é importante a gente ter noção que a gente precisa fazer essas aferições regularmente. Inclusive, até pediatras já fazem aferições, né, em consultas regulares de existe criança. Existe criança com pressão alta? Existe, existe. Existem algumas patologias associadas. Existem crianças também que vão ter pressão elevada devido se alguma coisa que a gente não desconhece. Uhum, né? Uhum. Então, assim, é importante que desde cedo a gente já comece a ferir. Principalmente se você tiver fatores de risco na família, uhum, porque a gente tem assim, a gente tem aqueles fatores que são fatores modificáveis e fatores que não são modificáveis. Dentre os fatores não modificáveis, a gente tem a história familiar. Muitas vezes, você não tem que levar em consideração só o pai e a mãe, os avós também, os bisavós. A raça, geralmente a raça negra tem a tendência a ter pressão mais alta, uhum, isso já é um pouco mais histórico. Uhum. Né? É assunto para a gente adentrar mais. Perfeito. Daqui a pouquinho vai voltar para falar, né, a respeito como é que isso pode ser tratado, como deve ser acompanhado. Tudinho, a gente vai colocar todos os pinguinhos nos is. Mas antes quero chamar aqui a André Fontes para vir para o nosso espaço para cantar e adorar o Senhor com a música Ele Me Chamou de Alguém. Quem sou eu? Para quem sabe tudo sobre minhas dificuldades. Sou ninguém, sou nada. Quem sou eu? Pra quem sabe tudo sobre minhas fraquezas. Sou ninguém, sou nada. Como uma mulher que há 12 anos ela só jorrava sangue. Thank you.
estou aqui com a Vivian e ela vai fazer pra gente. A gente estava até aqui batendo um papo sobre essa receita, porque estava falando para ela que lá no norte, o pessoal, tem, nossos telespectadores são lá do norte, um número muito grande, né? Manaus, Belém. E a gente não tem o hábito de comer muita banana, assim, fazer bolo, doce de banana. Mas o Sudeste, ele é rico em doce de banana. E a banana é cheia de propriedades muitas maravilhosas vitaminas, no corpo, né? Daí ela falou que essa receita aqui, não é que a pessoa ela vai emagrecer comendo, né? Porque tem esses mitos de fazer, ah, como que emagrece? Não, mas ela vai poder saborear um doce bacana. Isso, isso. Muito gostoso e sem muita culpa, né? Exatamente. Essa é a proposta, inclusive, da empresa da qual eu faço parte. Minha sócia não pôde estar aqui, a Kelly. Te mando um beijo muito grande para Kelly. Obrigada por liberar a Vivian. E essa ideia surgiu justamente da necessidade minha e da Kelly de emagrecer. A gente estava muito acima do peso, muito sedentária. Estava com pressão arterial? Olha, com não alta, sei se estava, mas... Porque eu não tenho pressão alta, tenho pressão baixa, graças a Deus. Mas, assim, perigando a ter outros problemas de saúde. Falando isso com ela, porque hoje o nosso tema é esse, exatamente, viu? É sobre pressão arterial. Pressão alta, basicamente, que é a que preocupa, né? É. Então, Kelly e eu, como somos vizinhas, começamos a incentivar uma outra. E daí surgiu o Colher Maravilha, que é a nossa empresa. O nome da... A gente realmente se baseia em substituir os alimentos para fazer alimentos gostosos, saborosos. Faz bem. Que fazem até bem. Até pra pressão. Até pra pressão arterial. Então, para encontrar vocês aqui no Rio de Janeiro? Então, temos dois telefones de contato. Um deles é o da Kelly, o 97273. Aparece vai aparecer. 7273-4309. É tudo assim com essas receitas fit? Sim, a gente tem uma nutricionista que nos acompanha, tá? A gente não é nada de nossa cabeça. A Kelly, ela já é formada como cake designer, é confeiteira. E eu sou advogada por profissão, mas deixei tudo pra seguir a gastronomia, que é o que eu amo. Então, encontra a gente no Facebook, tá? Colher Maravilha. Instagram, Colher Maravilha. Tem lá e nos telefones. Essas fotos maravilhosas, essas receitas. Estão prontas ainda. Fica inspirado. Dá água na boca. Tá, então agora, por causa dessa água na boca, a gente vai aprender a fazer essa receita, né? Isso aí. De cuca fitness de banana. De banana. Vamos lá pra receita? Aqui na tela, olha só. Os ingredientes para massa são 2 ovos, 1 xícara de chá de açúcar mascavo, 2 bananas amassadas, 1 xícara de chá de farinha de trigo integral, 1/2 xícara de chá de amido de milho, 3/4 xícara de chá de leite desnatado, preferencialmente sem lactose, 1 colher de sopa cheia de margarina light, canela em pó à vontade, 1 colher de sobremesa de fermento em pó. Para calda, 4 colheres de sopa de açúcar mascavo, 3 bananas pequenas para cortar e dispor sobre a calda. Perfeito. Exatamente. Tá aí essa receita. Não tem tanto mistério assim, não, né? Não, é fácil. São ingredientes bem acessíveis também, isso. Bacana isso. Mata aquela vontade doce. Vamos lá. Vamos lá. Primeiro a gente coloca as claras para bater em neve, né?
por último, é o fermento em pó, que é importante jogar e só envolver ele. Primeiro a gente vai explicar aqui pro pessoal que tá em casa, porque foi só, a gente só viu a batedeira bater. É. Não ouviu nenhuma instrução, por enquanto. Por quê? É verdade. Esse processo é importante, você fazer continuamente, né? Isso. Tá, o que que você fez? Explica aqui pra então, gente. Então, eu joguei primeiro as claras pra bater quase em ponto de neve. Uhum. Sem parar de bater, joguei as gemas, continuei batendo. Joguei o açúcar mascavo, continuei batendo. Joguei a farinha, a banana amassadinha, continuei batendo. Joguei farinha de trigo integral. Aí tu veio aqui. O amido de... Aí já pus o leite pra ferver com a margarina. Deu uma esquentadinha light. Nele. Isso. Derreteu a manteiga. A manteiga, isso. Joguei a canela à vontade, que eu boto bastante. Depois joguei o leite com a margarina. Aí eu diminuí pra não espirrar o leite. E tava na velocidade qual? Média tava na velocidade máxima, tá. Depois só diminuí quando eu fui botar o leite com a margarina. Tá. E por último, você pega o fermento em pó e somente mexe delicadamente o fermento com o pão duro, que a gente chama de pão duro, né? Perfeito. Vulgarmente, pão duro. Então pronto, você que tá vendo aí a batedeira bater e o barulho... Explicadinho. É porque, na verdade, é bem simples, né? Vai tudo pra... Sim, é muito simples. Aí depois que você envolve, você já coloca aqui no tabuleiro com já o açúcar derretido, isso, com a bananinha, tá? Pra quem não viu, a forma já tá com o açúcar derretido ou açúcar mascavo. E daí ela colocou as bananas em fatias bem, né, desenhando todo o fundinho. Isso, exatamente. E despejou a massa. Isso. E agora a gente vai pôr no forno. Eu vi que o forno aqui, sendo elétrico, é diferente, né? A temperatura, né? Mais rápido. Então eu pus na função... Opa, o painel tá travado. Uma pequena ajuda aqui da nossa apresentadora. Deixa eu ver, acho que é só apertar. Só segurar. Pronto. Foi! Obrigada! Então tá, funciona. Não é que eu saiba mexer, mas é porque eu mexo um pouquinho com a tecnologia. Pronto. Mas é isso, deixa aí. Pronto, deixa aí. Assando, igual um bolo 30 minutos. Normal, 30 uns 30, 40 minutos. Uhum. Acredito que aqui seja mais forte, né? Então eu vou ficar de olho. Isso. Quando você tira, espera um pouquinho pra desenformar. Porque se você desenformar logo, a banana pode grudar todinha. Aí como é assim que ela fica. Então espera esfriar. Espera esfriar, isso. Coloca, perfeito. Daqui a pouquinho a gente vai voltar pra gente trazer, eu vou trazer os convidados pra provar. Tá bom. Eu já tô com água na boca. Obrigada. Obrigada a você. Deixa bem sempre dividir essa receita, né? Tá bom. Olha, aqui são dois beijinhos, eu sempre esqueço, gente, que eu venho de São Paulo. Aí deixei ela ali com um, mas eu te dou o outro depois, tá? A gente divide. Mas vamos lá, essa receita é bacana, né? A margarina light, ela leva bem pouquinho. Eu achei interessante que uma quantidade boa de bolo levou Não, a gente estava até conversando um pouco nos bastidores, a gente achou que a receita tinha tudo a ver com o programa. É. Teve um dia que a gente fez um programa aqui, eu vou falar essa, Dani, a produção, viu? A gente fez aqui um programa falando sobre emagrecimento e tal, era bem esse fit. E aí lá na cozinha teve um bolinho de queijo frito, queijo com queijo frito. Aí até teve uma pessoa que estava aqui no bate-papo, porque ele estava numa dieta rígida, ele nem comeu. Pra você ver, né? Eu acho bacana isso, porque teve a disciplina, sabe, de não comer. As profissionais ainda dividiram uma bolinha. E eu peguei duas. Mas é só porque, né, eu tenho que fazer esse papel de comer bem. Mas vamos lá. Brincadeira à parte. Como é que deve... Você falou que essa, a pressão alta, ela é silenciosa. Isso, na verdade. Como é que eu consigo verificar isso? Como é que deve ser um procedimento, os meus cuidados a respeito da pressão alta? É o que eu estava conversando com você. A gente tem os fatores modificáveis e os não modificáveis. Os não modificáveis, a gente não tem como realmente atuar de uma forma tão específica. E nisso a gente considera o fator de risco da família, alguém na família, principalmente pai, mãe, avós, bisavós que tem história de... histórico de hipertensão arterial, a raça, né, geralmente, a raça negra, ela tem uma tendência a ter a pressão, tem a pressão um pouco mais alta, isso daí, o que a gente estava conversando é meio histórico, como eles vieram, teve toda aquela migração na África para a América, a grande maioria acabou falecendo, então, os que conseguiram sobreviver foram aqueles que acabaram ingerindo bastante sal e água, né, acumulou, e fez com que eles acabassem tendo perpetuado no restante da família, né? Perpetuado nos descendentes. Tem a idade,
né? A gente sabe que crianças podem ter, sim, níveis pressórios. Né? Não é regra. Não é regra, mas pessoas com mais idade, né? Acima de 50, acima de 40, no caso, as mulheres, acima de 50, 70, no caso, os homens. A mulher, o sexo feminino, tem a tendência, depois de uma determinada idade, ter níveis pressóricos mais altos, porque a gente perde aquele fator de proteção, né, que é o estrogênio, ele é um fator de proteção das artérias, das arteríolas, principalmente quando se começa a entrar dentro da menopausa, então a gente começa a ter um aumento do nosso fator de risco. Então, são fatores que a gente não consegue modificar. E nós temos os modificáveis, né, que... Tem a ver com a alimentação também. Tem a ver com a alimentação, né, por isso que eu te disse tudo a ver, a receita de hoje. Pessoas que acabam tendo uma ingesta maior de sal, de gordura, né, principalmente e gordura entra trans. O Felipe, né, nessa história. Isso mesmo. Como é que esse processo, para ter esse cuidado, né, para não ter ou tratar e diminuir? Então, vamos lá, Luana, dando continuidade à palavra da doutora Bárbara, o que acontece? Essa epidemia, né, da hipertensão arterial, ela traz, em média, vem a óbito, segundo a Organização Mundial de Saúde, 10 milhões de pessoas morrem por ano em todo o mundo. Uau, é muito grande esse número. Então, a gente precisa, a transformação está na gente, a mudança só depende da gente. No Brasil, em média, 300 mil pessoas morrem por ano de hipertensão arterial. Um alerta aí para a gente. É. Então, assim, como coach de emagrecimento, eu vejo uma doença muito severa. Desculpa te interromper. A obesidade, ela é um fator de risco? Fator de risco, com certeza. A questão, como a doutora Bárbara estava falando, da mulher, né? A mulher... ela passa dupla, tripla jornada, né? Ela tem a questão do estresse ocupacional, ela multitarefas, tem que tomar conta de casa, tomar conta dos filhos, do marido, levar o filho na escola, ainda trabalha. Isso, ao longo prazo, já vira a síndrome de burnout, que é o esgotamento profissional. E ela também, por conta dessa correria, se alimenta mal, não se exercita. Exatamente. E vai acumulando para piorar a situação. O estilo de vida está diretamente acumulado a isso. Alimentação, né, álcool, tabagismo, sedentarismo. O American College recomenda pelo menos 30 minutos de atividade física diária. Então, isso é. Eu tô aqui com a Andrea e ela falou que tem pressão baixa. Eu tenho pressão baixa também. Só que mesmo tendo a pressão baixa, eu evito comida gordurosa, eu evito sal, sabe? Aí eu tenho que até me policiar, porque senão ela baixa demais. Mas eu acho que isso é uma prevenção, porque eu já tenho um quadro na minha família de hipertenso, né? Então, eu já fico já me limitando a certo tipo de alimentação para que isso não possa ocorrer na minha vida. Imagine, eu cantando desse jeito e a pressão no pau, que a pressão sobe, né? Então, hoje eu estou me cuidando mais, fazendo umas caminhadas, né? Eu sei que a vida é muito agitada, é show aqui, show ali, é outros estados cantando. E fora de casa, às vezes, fazer... você também não consegue controlar tanta alimentação, né? É verdade, mas eu estou comendo muito ovo cozido, viu? Ovo cozido, ela estava fazendo essa receita ali, eu falei assim, banana, minha fruta predileta. Então, tem dia que eu é carne, ovo cozido, banana e vamos hoje lá, gente. Hoje eu acordei comendo banana também. Ovo de banana. Daqui a pouquinho a gente volta, fica atento, viu? O programa está muito bom e a gente vai falar mais. Não sai daí. A paz do Senhor. Estamos aqui voltando para mais um Espaço Feminino. E a gente vai falar sobre, né, se aprofundar. Já demos uma pincelada aqui sobre a pressão arterial. A alta, né, que é a mais preocupante. Mas antes de continuar aqui na nossa conversa, no nosso bate-papo aqui na sala, eu queria deixar um recadinho para você. Você que ainda não se tornou um semeador, quero fazer esse convite para ti. Entra lá no nosso site e vai lá, você vai saber direitinho como se tornar um semeador, faça lá o seu cadastro e faça parte dessa missionária. A Rede Boas Novas é feita de pessoas assim, como eu, como você, e a gente vai fazendo um exército forte e corajoso para levar a palavra de Deus, o amor e também salvação. Quero também te convidar lá no nosso site, conhecer toda a nossa programação. Entra no nosso canal no YouTube, lá você vê a nossa programação. Se você perdeu algum programa nosso aqui do Espaço Feminino, Cabeça para Cima, tantos programas que a gente tem na nossa casa, vai lá, íntegra, você vai ver todo o programa e você ainda pode compartilhar com alguém. Se você gostou do programa, vai rever também lá, tá bom? E entra no nosso Espaço Feminino também lá no Face. Curte lá no Espaço Feminino, no Face, a gente sempre divulga o que vai ao ar no dia. Então é bem legal para você que quer acompanhar nosso programa, você vai saber ali
o que vai acontecer no dia que você vai assistir, tá bom? Deus te abençoe, vamos lá. Vamos continuar aqui com o nosso bate-papo. E a gente estava falando aqui sobre pressão alta, a Andréia e eu que temos pressão baixa. Como é que eu faço para saber se eu tenho alta, se é baixa? Como é que eu faço para ver isso? A gente pode verificar isso nas consultas regulares. O que é dito pelas diretrizes é que a gente acabe fazendo uma aferição da pressão a cada 6 meses ou até no máximo anual. Porque como a gente já tinha conversado antes, como é uma patologia silenciosa, a gente só vai ter sintomas a partir do momento que ela começar a provocar alterações nos órgãos que acabam provocando o equilíbrio do nosso organismo. Uhum. Então, aí a partir daí, a gente vai ter sérios problemas. Então, o reconhecimento precoce faz com que a gente já adote algumas medidas de tratamento. Uhum. Quando preventivo a gente preventivas, também, né? Sim. Então, quando você já consegue diagnosticar um pouco mais precoce, você começa a fazer um tratamento sem medicação. Uhum. Níveis em torno de 150 por 110 de pressão, por 100 de mínima, né? A gente já pode começar uma terapêutica com modificação do estilo de vida. Uhum. Né? Que na seria? Qual uma modificação, estimular a atividade física, diminuir a quantidade de ingesta de sal. O ideal é que por dia a gente faça uma ingesta em torno de 6 a 8 gramas. Então, o sal, ele realmente é prejudicial para quem está com pressão? O sal, ele é um dos fatores. Uhum. Não é o principal, né? Uhum. Mas ele é um dos fatores. Uhum. Eu, geralmente, quando eu estou com algum paciente na qual eu oriento isso, eu digo para ele que é assim, olha, é essa quantidade ao longo do dia, ao longo de 24 horas. Então, uma forma da gente medir naquele momento que você for comer a sua comida, é bom que você prove, porque alguns alimentos já têm um teorzinho de sal, vê se está num paladar agradável e se você quiser acrescentar, você pode medir numa quantidade assim que a gente considera uma tampinha bique, né? Que é aquela quantidadezinha que você dá para poder espalhar. Isso. Felipe, muitas pessoas te procuram, né, com certeza, uhum, para cuidar não só da forma física, mas da saúde, uhum, né, que também está atrelada. E a gente sabe que tem muito alimento industrializado hoje em dia, né? As pessoas estão consumindo demais fast food, coisas no pacote. Uhum. Como é a tua recomendação para as pessoas chegarem, né, num equilíbrio, numa alimentação bacana? Primeiro a pessoa tem que sensibilizar com relação ao consumo de doce excessivo. Então, como coach de emagrecimento, a gente tratando toda essa causa comportamental, a gente consegue chegar na origem da tendência que ele se auto-sabota para comer o doce, alimentos gordurosos, tudo isso. Uhum. Então, tem que, de certa forma, cortar. Então, alimentação mais saudável é o quê? A alimentação não industrializada. Então, gente, é ovo, é legume, nada frutas. De... Frutas. Uhum. Nada que vem... empacotado, uhum, tipo biscoito, uhum, sorvete é um veneno. Então, esse, tá? quando chegam contigo, tu já vai eliminando, fala exatamente. Assim, ó, isso aqui tem que cortar. Porque o sorvete, por exemplo, ele, na verdade, ele rouba nutriente, ele impede que enzimas funcionem. Uhum. E tem o refrigerante também, a questão, uhum, do refrigerante, uhum, é importante ressaltar. O pH completamente diferente do pH do sangue. Uhum. Para você ter uma ideia, para você tirar o prejuízo de um copo de refrigerante, você precisa tomar 32 copos com água. Nossa, quem toma isso, então, né? Nossa, é verdade. Quantos copos você falou? 32 copos com água. Você tomar quantos? Para um copo de refrigerante. Um copo de refrigerante? 32 copos com água para tirar o... Nossa, incrível isso. Justamente da necessidade de eliminar aquele líquido. Exatamente. E suprir as necessidades do corpo de água, né? As alimentações têm que cortar. Uhum. E é interessante ressaltar também que a hipertensão, ele é um mal que começa, e o que, que ele vai acometer? A doença do RR, né, CC, ele vai acometer retina, né, a pessoa pode perder a capacidade de enxergar, uhum, pela hipertensão, uhum, sistema nervoso, né, através de isquemia ou rompimento das artérias, levando ao AVC, uhum, que é mais os rins, uhum, e o coração. Uhum. Né? Que a gente está aqui muito com mais a complexo, Bárbara, né, que é cardiologista. Então, que é a tua área. Sim, não, isso que ele falou é importantíssimo, uhum, porque assim, uma das patologias que mais mata, né, no mundo, Brasil, é a doença arterial coronariana,
o AVC, né, o acidente vascular encefálico, os problemas renais, e todos eles, na grande maioria das vezes, a hipertensão está envolvida. Ninguém fala que a pessoa morreu de hipertensão, né? Mas assim, a gente vê muito falando das complicações em que a hipertensão está envolvida. Um paciente que acaba tendo um evento de infarto agudo do miocárdio, em 60% a 70% dos casos, tem os níveis pressóricos altos. Então, é uma patologia de grande importância. É importante você prevenir, diagnosticar de uma forma precoce para não evoluir de forma que não seja satisfatória. Eu achei interessante o que você falou, que às vezes nem precisa de medicamento, né? Porque normalmente, se for uma pressão realmente muito alta, com todos os riscos, você vai prescrever a medicação, né? Sim, dependendo dos níveis. Quando a gente já tem níveis mais elevados, a gente acaba, só a modificação do estilo de vida não adianta. A gente realmente tem que lançar mão de medicamentos. Uhum. Agora, quando você já consegue fazer esse diagnóstico no momento mais inicial, a modificação do estilo de vida influencia muito. Por exemplo, pessoas que têm sobrepeso, têm um excesso de peso. Quando você já começa a ter toda uma estrutura para você ter essa diminuição, uma diminuição de 5, 10%, que de início para ela pode não parecer muito, isso já reflete numa melhora dos seus níveis pressóricos. Uhum. Então, você acabou de destacar a questão do sobrepeso, mas a pressão alta ela não está atrelada só a pessoas... Não, né, ela está... Foi o que a gente conversou. E a gente até se espanta, né? Sim. Por exemplo, meu marido, ele tem 1,83, pesa 80, tá no peso dele. Olhando para ele, é um homem magro. Só que ele se espantou quando foi, estava se sentindo estranho, umas sensações esquisitas, e foi no médico e estava com 17/8. Então, a pressão alta, né? Então, ele acho bacana falar isso, porque eu também acho que teve uma entrevista alguma vez falando sobre isso. Homens, né, que estão correndo muito, muito estresse, muita coisa para fazer, novos, com esse perfil novo, né, 30 anos e com uma pressão alta. Sim, a gente hoje vive num momento de muito estresse, né? Uhum. Então, o estresse é um fator de risco, se alimentar mal nessa correria. Por exemplo, o que bem o Felipe falou sobre a entrada da mulher no mercado de trabalho, isso fez uma mudança completa do nosso sistema, né? Então, assim, muitas vezes a mulher pós-menopausa tem um fator de risco aumentado, mas a gente já vê pesquisas que mostram que em todas as faixas etárias, a mulher ela vem tendo um fator de risco um pouco mais aumentado do que o homem, justamente por isso. Ela, entrando no mercado de trabalho, ela teve uma mudança do seu estilo de vida e acabou se alimentando mal. Nessa correria, às vezes, utiliza alimentos que são industrializados, né? Por o estresse, né, de estar fazendo jornadas de trabalho maior, a utilização de horários irregulares de alimentação também influencia. E isso tudo é uma cascata de eventos, né? Uhum. Porque você se alimentando mal, aumenta a possibilidade de você ter um colesterol um pouco mais alterado, a utilização do tabagismo, que é outra coisa também que interfere no controle da sua pressão, faz com que você tenha tendência a ter... Quanto mais você tiver uma vida saudável... Sim, super positivo para essa redução. Isso é uma das coisas que a gente tem mais dificuldade nos pacientes, porque a mudança do estilo de vida é difícil. Então, é importante que você consiga, inclusive, conversar com eles de forma que eles consigam entender e trabalhe essa parte psicológica deles, da importância dessa nova fase, né? Dessa nova mudança para o seu bem-estar. Como tem sido, assim, com você como coach, né, pessoal, e tratando essa parte da questão, né, de emagrecimento, quais são os maiores desafios que você encontra com as pessoas que você tem tratado? Então, Luana, o desafio é a gente encontrar, de fato, a origem da compulsão alimentar, como ela começou, né? Então, por exemplo, você pega um garoto que vai ter uma irmãzinha, ele tem 7 anos de idade, a mãe dá luz a uma outra criança. Ele se sente completamente traído pelo amor da mãe. Então, aquela criança que acaba de nascer, chega lá para os 2, 3 anos de idade e não quer comer, ela olha para o irmão, a mãe... Ah, filho, come para ela ver como é que se come. Aí ele começa a comer, para chamar a atenção da mãe, para ter o amor da mãe. Então, ele cresce com aquela criança dentro dele, é um exemplo. Então, ela tem que comer para se sentir amada. É uma forma inconsciente dela.
Então, ela se auto-sabota inconscientemente para tentar qualquer... E como criança não tem maturidade nenhuma para observar isso, né? Que você está vendo, de repente, depois de uma conversa muito profunda com alguém, que ela foi destacar, poxa, eu lembro de um dia isso ter acontecido na minha vida, e quando eu percebi, eu comecei a comer muito. Exatamente. Fora outras situações, né? Realmente, da questão psicológica, de depressão, né? Da satisfação alimentar que dá, né? Exatamente. As mulheres geralmente pegam um chocolatinho, né? É verdade. Em alguns momentos, em alguns períodos do mês. Existe o problema da pressão alta por emoção. O estresse. Sim. E a pressão sobe. Sim, assim, o nosso organismo, ele está, assim, perante a vários estresses, né? É tanto assim, quando a gente faz uma atividade física, a tendência é o nosso organismo se equilibrar, aumentar um pouquinho, claro, que a gente tem aquele limite que é suportável. O estresse faz isso. Alterações emocionais também podem fazer com que a sua pressão se eleve. Mas, assim, existe toda uma nuance, né, que você observa na hora da avaliação do paciente. Existem aqueles valores que realmente são considerados prejudiciais. Tanto que quando, às vezes, eu converso com o paciente, ele até fala, olha, minha pressão alta e tal. Na hora que eu vou ver, a pressão está adequada. Foi o que eu conversei, que eu acabo relatando para eles. Olha, naquele momento de alguma alteração emocional que você teve ou a notícia que alguém foi a óbito da sua família, a tendência é o seu organismo ele acompanhar isso. É tanto que se eu pedir para você ficar em pé e pular, a sua pressão vai estar um pouco alterada. Então, para a gente poder dizer que você realmente tem hipertensão, a gente precisa de consultas periódicas, avaliar que essa pressão ela vem se mantendo continuamente elevada. Mas sim, estresse emocional, estresse do dia a dia, é tudo fator de risco para você realmente evoluir para um quadro de hipertensão arterial. Perfeito. Daqui a pouquinho a gente volta com mais Espaço Feminino. Hoje estamos falando sobre a pressão alta, a pressão arterial. E a preocupante é a alta, né, que a gente fala. Eu fiquei curiosa em relação às atividades físicas de uma pessoa que tem esse quadro. Ela pode fazer qualquer atividade física ou ela tem que ter cuidado para poder aumentar esse ritmo? Como é que funciona? O ideal é que ela faça uma avaliação, né? Até para saber se ela está com os níveis pressóricos adequados para poder fazer alguma atividade física. Existem atividades físicas, que são as atividades físicas aeróbicas, que elas são protetoras. Então, andar, correr, andar de bicicleta, dançar, natação, dançar, são atividades que fazem com que, com o passar do tempo, você crie toda uma capa protetora e acabe te ajudando até no controle da pressão, até porque você sai do sedentarismo e vai para uma atividade física. Agora, geralmente, quando a pessoa ela te procura para fazer uma atividade física e já é hipertensa, geralmente eu acabo orientando de início, se ela tiver com todos os exames adequados e os níveis pressóricos controlados, ela não começar por musculação, porque são atividades que de início você vai ter que fazer com carga baixa, porque te exige um pouco mais da tensão dos vasos e a tendência é a sua pressão aumentar naquele primeiro momento. É importante que você faça sim, porque principalmente para pacientes até idosos, porque é ótimo para fortalecer musculatura, parte óssea, né? Ajuda a circulação, mas geralmente o ideal é você começar com atividades aeróbicas. Estando tudo bem controlado, a gente pode passar por uma musculação com carga baixa. A pressão alta, ela é crônica ou ela tem cura? A hipertensão arterial, ela não tem cura. A partir do momento que você passe para um estágio em que você precisa utilizar medicações, você vai realmente utilizar essas medicações até o fim da sua vida. Então, não é porque você, utilizando medicação, você foi e verificou sua pressão estava normal, que você está curado. Não é isso. Isso daí é até um conceito... Exige uma manutenção e um tratamento. Outra coisa que é importante salientar é que a pressão, ela também varia em relação ao período climático que a gente esteja. Então, geralmente, no calor, a tendência é, como a gente tem a ver com os vasos, a gente vasodilata, a pressão ela acaba tendendo a ficar um pouco mais para baixa. No frio, ela acaba ficando um pouquinho mais para alta, porque os vasos se contraem. Então, muitas vezes, o paciente, que às vezes, tem paciente que me liga, que às vezes está na praia, né?
pressão toda controlada direitinho, utilizando medicação, liga, poxa, doutor, hoje eu estou me sentindo um pouco mais fraco, com uma moleza, porque tá... Tem sintoma, pressão alta? A pressão alta, ela geralmente, na grande maioria das vezes, ela é silenciosa. Uhum. Ela só vai realmente te dar sintomas a partir do momento que você perde o equilíbrio e começa a ter lesão nos órgãos. Existe uma pesquisa, desculpa te cortando, que mostra que relacionando a dor de cabeça com a pressão alta. Tô sentindo alguma dorzinha. Sim, ai, tô sentindo uma dor de cabeça, eu acho que eu tô com a pressão alta. Que bacana ter em casa, né? Sim, sim. É interessante, assim, que você consegue visualizar. Somente se já teve algum dia. E aí, nessa pesquisa, mostrou que a grande maioria das pessoas, elas, quando diagnosticaram a pressão, elas não sentiam nada, foi diagnosticado a hipertensão arterial e depois disso elas começaram a ter sintomas. Então, assim, é meio que... É uma coincidência, não quer dizer que você, estando com dor de cabeça, você esteja com a pressão alta. Felipe, uma dica para a gente emagrecer, porque já que você é coach, então me dá aqui. A gente quer, né? Várias. Então, eu sou coach integral sistêmico, né? Umas básicas. E como coach integral sistêmico, eu gosto muito de atuar nessa área de coach pessoal e o coach de emagrecimento. Né? Então, como coach de emagrecimento, que está diretamente relacionado, né, à hipertensão, mesmo a pessoa, às vezes, não sendo com obesidade, ela... Sendo magra, pode sim ter hipertensão, mas de forma geral, eu oriento a questão da alimentação e o exercício físico. O que ele acontece? Como a doutora Bárbara estava falando, fisiologicamente falando, libera substâncias que são vasodilatadoras. Então, a hipertensão arterial, você vai lá, tem a sístole, que é o movimento, né, de contração. Ele vai e ejeta o sangue pelas paredes das artérias, certo? E o movimento da diástole, quando retorna esse fluxo sanguíneo para o coração. Então, o exercício físico, ele faz essa vasodilatação, favorecendo a passagem do sangue pela artéria. Então, um teste que você pode fazer, você que tem hipertensão em casa, você quer associar isso no exercício físico, como é que você faz? Procura um personal trainer, mais indicado para esses casos eventuais. Você coloca a pessoa em repouso, 5 minutos, vê a pressão arterial. Faz o exercício lá com a intensidade de 65% a 75% da frequência cardíaca máxima, né? E aí, logo após, você para 5 minutinhos para a pressão abaixar e vê. Você vê que esses efeitos aí vasodilatadores, eles reduzem significativamente a pressão arterial. Muito interessante. E aí você faz mais uma vez esse teste, no mesmo dia de exercício, e vai ter reduzido mais ainda. E fica esse efeito vasodilatador nas próximas 24 a 72 horas. Esse efeito de redução da pressão arterial. Olha que interessante. Então, você tem essa atividade regular de 4-5 vezes por semana, a pressão baixa. Agora, se não baixar, já tem que ir, doutora Bárbara, aí para entrar com a medicação. O que eu acho interessante é que a gente não precisa de a pessoa está vendo a gente em casa, de uma atividade física tão intensa, né? Às vezes, um alongamento, um movimento que a pessoa faz, já leva uma contribuição muito bacana, né, para o corpo dela. Sim, né? Você falou, aeróbico já... Então, assim, às vezes a gente sabe que existe um monte de gente aí sedentária, né, que por causa da correria, a gente coloca desculpa, né? Não tem feito alguma atividade física, mas é importantíssimo a gente se mexer. Essa é a dica. Sim, ó, 30 minutos todo dia, ou pelo menos 3 vezes na semana, já faz uma grande diferença. Nem que seja de uma caminhada, né? Como faz? Eu faço 20 e já fico morrendo. Gente, esteira 20 minutos. Imagina, 20 minutos. Meu Deus, não posso. Tem que ser, mas eu não forço, né? 20 minutos, cansei, eu paro. A gente esteve aqui uma vez com uma profissional de treinamento. Ela falou assim mesmo, a pessoa que tem muitas mulheres que, por exemplo, trabalham em casa, limpando. Então, assim, tem algumas atividades que você faz que também te levam, né, a esse ritmo bacana também. Então, assim, o sedentarismo é aquela pessoa que não faz nada. Mas em casa, por exemplo, a gente se mexe muito. Se for observar, né? É verdade. Uma dona de casa, o que ela faz dentro de casa? Varrer casa é um bom exercício, doutor? O problema é o exercício repetitivo, né? Subir escada, né? Tentar usar o elevador, tender a subir escada, já até faz padaria, diferença. Né? Então, assim, se você não faz alguma coisa, começa pelo pouquinho, né? E vai evoluindo e se preparando para fazer algo mais. Isso, as irmãs que não têm
esse tempo, né, que dona de casa, aquela coisa, pega, coloca o CD da Andrea Fonte lá, fazer. Já é um exercício de dança, né? Ou então agora, né, que todo mundo tem celular, né, vai na padaria, né, coloca a sua música, vai andando, caminhando. Primeiro passo é começar devagar, é condicionar a pessoa a sair da zona de conforto, essa parte psicológica e emocional é muito importante. Senão ela vê e fica cômoda. Uhum. Porque para o cérebro é muito fácil continuar na zona de conforto. Uhum. E essa justificativa de dizer que não tem tempo, não sabe como, graças a Deus que a gente tem hoje em dia tanta a mídia falado bastante a respeito de exercícios alternativos, né? A alimentação, mais do que nunca, né? Uhum. A gente trouxe aqui a receita da Vivian sobre de banana, né? O bolo de banana fit. Então, assim, a gente tem muita alternativa, né? Basta, acho que, um estalo para despertar. Que não seja quando der algum problema, né? Não sai daí, voltamos já com mais espaço. Vamos de música? É isso? Ah, vamos de música! Então vem para cá, vamos cantar. É... Que eu quero te usar. Natan, te preparas, irás profetizar uma história. Você vai contar depois com Deus. Que é o homem segundo meu coração, mas por sua cabeça eu não passo a mão. Eu acredito que Natan tremeu indo profetizar para o ungido de Deus. Tinha ovelhas, gados em grande número, mas o pobre não tinha coisa nenhuma, a não ser uma cordeirinha que comprara e criara em sua casa. Ela crescia, comia no seu prato e no seu copo ela bebia, dormia em seus braços como uma filha ele a tinha. E vindo viajante ao homem rico, ele não quis servir com nada seu. Tomou-lhe a cordeirinha do pobre homem e do seu hóspede saciou-lhe a fome. E o furor de Davi se acendeu: este homem deve morrer. E Natan, cheio do Espírito Santo, disse: fique tu sabendo, rei Davi, que este homem é você, profeta de Deus. Não teme a posição, não se rende, não se vende, não tem baixo. Denuncia o pecado, mesmo sendo do rei. Deixa de ser covarde, sai dessa caverna. Não tem mais as pedradas que te sobrevêm. Foi sem profecia, a igreja se corrompe. Quando não tem um homem que busque ser fiel, na contramão do mundo, se abstendo de tudo que desagrada a Deus. Vai! Levanta a profeta, vai no vale, no culto, no palácio, no beco ou em Lodebar. Deus te deu esse dom, não foi pra enterrar. Profetiza, profetiza o que ele mandar. Levanta, profeta, quebra esse silêncio. Pecado é pecado, doa quem doer. Se tu não entregar o que Deus te mandar, quem paga o preço é você. Vai! Levanta, profeta, vai no vale, no culto, no palácio, no beco ou em Lodebar. Se Deus te deu esse dom, não foi pra...